Como calcular o OEE? A princípio, o cálculo do OEE ele é muito simples e pode ser facilmente compreendido. Do tempo total de um equipamento, nós devemos considerar para o cálculo do OEE apenas o tempo que é de responsabilidade da equipe de produção. Então vamos lá. Disponibilidade. Ela nos diz quanto tempo o equipamento produziu em relação ao tempo total disponível para a produção, sendo calculada da seguinte maneira. Disponibilidade é igual tempo produzido dividido por tempo programado para produzir vezes 100, para a gente ter em porcentagem. E a performance, ela compara a quantidade produzida com a quantidade teórica que poderia ter sido produzida enquanto o equipamento estava produzindo, independentemente da qualidade do que foi produzido, sendo calculada da seguinte maneira. Performance é igual à quantidade da produção real dividido pela quantidade da produção teórica vezes 100%. E a qualidade? Esse último indicador, ele vai avaliar se a produção que está saindo das suas máquinas é realmente útil, ou seja, quantos itens bons foram produzidos em relação ao total de itens produzidos, sendo calculado da seguinte maneira. Qualidade é igual quantidade de bons dividido pela quantidade de total produzida, vezes 100, que é o 100%. E assim, com os três índices calculados em mãos, já é possível fazer o cálculo do OEE. Nós vamos utilizar a fórmula que é OEE igual disponibilidade vezes performance vezes qualidade.